Alguns dias atrás, um amigo meu ficou extremamente decepcionado com a compra de um carro seminovo que havia feito. Por fora, o veículo estava impecável. Pintura nova, pneus enfeitados, bancos bem conservados. O problema é que o antigo dono morava perto da praia, uma região litorânea onde a maresia era muito forte. Esta fina névoa úmida, o qual é formado por gotículas de água no ar, é composta de diversos sais, entre eles cloreto e sulfato de sódio. Essa combinação, água, sal, vento, pode causar muitos problemas em um carro. Ela potencializa a corrosão de componentes metálicos e enferruja e danifica equipamentos eletrônicos, reduzindo consideravelmente a vida útil. Meu amigo, sem saber, comprou um carro que por fora parecia novo, mas por dentro estava todo enferrujado, com o motor prejudicado pela ferrugem. E o problema é que a beleza externa do carro só escondia o problema interno dele. Problemas internos mascarados pela aparência externa é um tema que surge no capítulo 24 do livro de Ezequiel. Nesta seção encontramos a figura de uma panela que contamina o alimento por causa da ferrugem de seu interior. Porém, para compreendermos a força desta metáfora, precisamos lembrar que no capítulo 11 do livro de Ezequiel encontra-se a descrição da soberba do povo de Israel diante dos anúncios de destruição. No verso 3, eles esboçam uma fala de confiança, os quais dizem: "Não está próximo o tempo de edificar casas. Esta cidade é o caldeirão, e nós, a carne." Para eles, a panela com a carne era símbolo da fartura e da proteção. Porém, eles não passavam de pessoas iludidas. No capítulo 24 de seu livro, Ezequiel retorna a figura da panela com a carne para mostrar que a segurança que o povo descrevia não passava de ilusão. Babilônia se aproximava de Jerusalém com seu exército poderoso e a destruição total já podia ser sentida. Todo o discurso de vitória e triunfalismo pregado pelos falsos profetas estava sendo destruído pela realidade que estava sendo imposta. Diante de tal cenário, o profeta descreve uma parábola na qual a panela está cheia de água e de carne e aparentemente está fazendo um ótimo alimento. O problema é que ela estava enferrujada e desta forma tudo que ela produzia estava contaminado. O verso 6 descreve a tragédia. "Portanto, assim diz o Senhor Deus: ai da cidade sanguinária, da panela cheia de ferrugem, ferrugem que não foi tirada dela, tira de dentro a carne, pedaço por pedaço, sem escolha." A segurança que o povo acreditava existir não passava de ilusão. Eles estavam à beira do colapso. E o interessante é que a profecia revela que eles até produziam coisas boas, mas elas estavam contaminadas. O templo continuava funcionando com os cultos semanais. Os sacerdotes trabalhavam nos encontros religiosos. Quem olhava de longe, parecia que tudo estava bem. Mas tudo não passava de aparência. Eles estavam longe de Deus, vivendo em desobediência à sua palavra. Eles eram uma panela que até produzia alimento, mas cujo sabor estava contaminado pela corrupção da ferrugem. Sabe, a cena do capítulo 24 de Ezequiel nos lembra que a vida de aparência pode até enganar pessoas, mas ela é só uma máscara que esconde nossas reais debilidades. Por isso que, ao invés de nos escondermos atrás de nossa falsa moralidade, é melhor clamar a Deus que faça uma reforma interna, para que o nosso exterior seja apenas um retrato da obra de reforma que Jesus está fazendo em nossa mente e em nosso coração.